Ferreirão da Massa. Tá bom, viu? Atenção, porque a visão da massa vai começar. Alô! Daqui a pouquinho, ali ó, vão estar 55.900, quase 56 mil atleticanos e atleticanas. E euzinha sou uma delas. Sabe por quê? Porque a visão da massa hoje é com a mamãe aqui, ó. Thank you.